Beleza, suave. Aqui quem fala mais um vídeo pra vocês aí, né? Opa, o que temos aqui? No vídeo passado eu falei sobre o tijolo do Corinthians. Se você quiser, vai dar uma passada aí, que lá vai ter todos os vídeos. Galerinha do YouTube, eu tomei essa garrafa inteira, né? Deve ter aproximadamente 3 ml. Que pra mim foi muito fácil, mas fácil, claro que é, né? Muito rápido pra tomar isso daqui, aparente. Eu falei sobre esse tijolo aqui que foi feito do Corinthians, e ele foi pegado lá do estado do Corinthians, depois foi fazendo os negócios. Uma pessoa, eu tô sem camisa porque aqui São Paulo tá aqui São Paulo tá calor do caramba, eu tô com uma vontade de soltar um barro. Que é? Galera, é sério, eu vou precisar terminar esse vídeo por aqui. Primeiro eu vou tentar quebrar meu dedo. Experiência insana. Não dá. É um cuzão esse filho. Galera, tem um monte de formiga ali, não sei porquê. Deixa eu só fazer um negócio. Deixa eu arrumar a cama. Pronto, já terminei. Eu vou estar ligando o ventilador aqui. Suave mesmo. Só pra variar. Ai, bosta. Deixei um pouquinho aí, né? Que merda! É o barulho da morte. Sabe fazer assim, ó. Tem aquelas facas, os caras ficam fazendo assim, ó. Depois eu falo assim, você. Vai morrer, filha! Vai morrer, cretino. Vai morrer, seu cuzão. E galera, quem gostar de... Sabe o livro Diário de Banana? Então, eu tenho. Mas quem gostar aí, deixa nos comentários e faz um desenho aí do coisa que eu gosto muito. Muito mesmo, eu gosto. Desde quando eu tinha uns 7 anos que eu sou o primeiro. Agora eu tenho 10 anos. Já faz 3 anos, né? Ou seja, já estamos em 2015. Foi em 2013. Foi em 2013 e eu ainda tô com vontade de cagar do caralho. Com papel. Dá pra fazer slack. Parou, demônio. E lá, galera. A merda tava ligada. Ó, vou acender de novo. Vamos ver. Ó. Agora ver se vai apertar certo, né? Ué, tava funcionando 3 minutos atrás. Deixa assim. Galera, quem já me achava de casa, não sei o que ela tava fazendo ali. Galera, não sei o que falar. Galera, eu tô sem ideia do que falar. Se você for inscrito no canal, deixa aí nos comentários o que vocês querem que eu fale, sobre o quê? Se você não for inscrito, então é só isso. Se você não for inscrito no canal, se inscreve, tá coisas informações sobre o próximo vídeo. Já deu like, já deu gostei, compartilhou nas redes sociais ou no Google, tudo bem. Isso ajuda muito na divulgação do canal. Se você não for inscrito, falou, valeu e até o próximo vídeo.